Molecando, do Isaac, velho. Tá tudo. Não, o Isaac tá bom pra dançar. Cadê, cara? O Isaac tá. Ah, e mano, ele é o quarto do ano, né, velho? Vai mesmo, show de bola. Dá tiro, pra sair daqui, dormir e ir pra escola. Voltou da escola. Próximo vídeo do Distúrbio.